Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um novo vídeo do nosso canal e hoje temos a ilustre companhia Mônica Popladoski com vocês hoje. Quando você me convida para gravar uma casa é porque a casa é boa, hein? Ela é de referência. Vamos fazer o seguinte, uma vez a gente fez uma brincadeira de quanto tempo a gente levava da entrada da casa até o fundo da casa. Vamos fazer de novo? Vamos embora. Vamos lá. Mais um folha em mármore roubando o bruto do começo da casa até... Do começo ao fim... Pé direito, 3,95 metros. Não, e só não, né? As portas também, 3,95 metros. Você estudou? Estudou direitinho? Aqui, ó, 8 páginas de escritinho. Passei a noite estudando. O terreno, ele abre em leque, né? É, 1.756 metros quadrados, fundo para a área verde. E aqui é engraçado que a fachada você não vê a garagem, porque a garagem você acessa pela outra rua. Pela outra rua. O terreno tem 2 acessos. Olha que lindo isso. Olha que lindo. Pôr do sol lá. Nascer do sol do lado esquerdo, piscina com borda infinita. Sauna, fogo de chão. E quanto tempo deu? 50 segundos da porta até chegar aqui. 50 milhões é o preço da casa. Ó, vamos vender. Vamos vender. É isso aí, boa ideia. Começamos muito bem esse vídeo, hein? Poxa, eu tô com uma vontade de levantar isso aqui pra saber o que tem. Você não tinha um brinquedo desse quando era criança? Nunca, imagina. Tô percebendo, viu? Olha lá. Aqui, ó. Olha aí, ó. Olha que legal isso. É uma lareira, a gás. Nossa, aqui à noite com vinhozinho e isofolim. Já pensou? E o acabamento? O mármore travertino. Não. Mármore travertino desde a calçada. De ponta a ponta. De ponta a ponta na casa, não é à toa, né? É isso aí, não é à toa. E aí, aqui, Zanfolim, a piscina. A piscina tem borda infinita, aquecimento. Não, a piscina é revestida no mármore romano. Olha só. Aí sabe o que vai acontecer? A cor da água, ela vai ficar tipo aquele azul do Caribe. Sabe aquele mar do Caribe? Ah, ela vai ficar clarinha, aquele azul clarinho. Azul clarinho. É. E tem uma prainha, ó. Tem prainha, hidro, borda infinita e ela é comprida, não é pequena não. É, e ó, pôr do sol lá, hein? Pôr do sol lá. Vai tomar o teu vinho aqui, ó. É. E tem privacidade. É, e com vista pro bosque. Olha só o tamanho dessa área, né, Zanfolim? Nossa, gigantesca. E aí, aqui do lado da churrasqueira, que eu vou fazer você mostrar a churrasqueira, tá? A churrasqueira você deixa comigo. Olha aqui que lounge, que área mais gostosa que você tem aqui, né? Depois do churrasco, você reunir os amigos aqui, admirando a vista, né? Eu não vou lá na churrasqueira, não, Zanfolim. Acho que eu vou ficar aqui. Você mostra a churrasqueira lá? Amor, deixa comigo que eu mostro, que eu tenho a satisfação de mostrar a churrasqueira. Eu sei que você gosta. Eu gosto de fazer churrasco. Então, esse assunto eu entendo. Eu não passo vergonha fazendo churrasco, não. Ô, Mônica, tem um detalhe aqui que muita gente passou despercebido e nós também. Aqui tem uma pia. Ah, não tinha visto. Olha aí, ó, que legal. Nossa, é legal que quando você não tá usando, você fecha e fica com uma área seca maior, né? É, ou você pode pôr gelo aí também. Também, fazer pôr... como se fosse uma champanheira. Uma champanheira. Olha que legal. Aqui a gente tem só uma boca de fogão, que é o suficiente para uma área gourmet, né? Frigobar. Área de freezer aqui também. É a marca Eletromec, não pode esquecer de destacar. Que linda a marcenaria que é todinha da ID Móveis dessa casa. ID Móveis, de ponta a ponta. Churrasqueira a gás da Eletromec. E aí aqui a gente tem uma sauna, né? Tem sauna e um vestiário. Vamos ver? Vamos. Eu gosto de ver sauna. Olha que linda. Ela, olha aqui é um que banheiro. Linda. Mostra aí, Rafa. É um banheiro. Mármore travertino também. Nossa, com a vista toda pro pôr do sol. Olha que linda. Olha só, as esquadrias abrem todas, né? Abre todas. E ela é do e chão ao teto. Integra, né? Os integra ambientes todos. A área gourmet com a parte de living, né? Aqui a gente tem um living para vários ambientes, já mobiliada, porque a venda é mobiliada. Sala de jantar. Estar. Lareira. Adega climatizada. Adega. Vamos parar na adega, Mônica, vamos. Porque a adega merece todo o destaque. Você estudou quantas garrafas cabem nessa adega? Puta, esqueci. Vou pegar na minha cola aqui. Então pega na cola. Me fala a metragem da casa tá fechada, que eu sei. Eles acham que fechou. Não, não tá fechada não, tá aberta. Olha que lindo. Proprietário é gente boa. Nossa, ele, Rafael, olha que coisa mais linda essa adega. A mesma altura, né? Também ripado de teto com LED. E quantas garrafas tem? Pra quantas garrafas tem essa adega? Pega aí na colinha. Vou pegar na colinha e já te falo já. Mônica, eu fiz um estudo, 500 garrafas, eu segundo acho. O estudo Zanfolim. Daí pra mais. De matemática, daí pra mais. Aí a gente tem aqui a lareira. É, e olha. Linda bonita, também, né? Linda, mármore também. A casa toda clean, né, Zanfolim? Clean, e a casa outra, ar-condicionado em vários ambientes. Dutado, ar-condicionado dutado, né, fotovoltaica. Aspiração central. Uma olha, casa ecologicamente correta. Elevador. Elevador para aqui é o hall de entrada, né? Olha que lindo. Ó, e a porta, já que eu gosto de falar de porta, pois essa é. Porta, Mônica, ela é grande e ela é fácil de manusear. É, olha. É alumínio, né? É alumínio. A imitando madeira, a madeira. É.
Grande, ó. E aí você fechou, apareceu aqui esse jardim. Olha que coisa mais linda. É linda. Agora você fica imaginando isso daqui iluminado à noite. Que coisa mais linda que deve ser esse jardim. Imagina. À noite aqui. O paisagismo da casa é bonito. Não, falando de paisagismo, olha aqui o lavabo, dá uma olhada. Olha o lavabo. O lavabo, ele tem um vidro jumbo no fundo, uma pele de vidro jumbo inteiriça, sem emenda. E esses vasos provavelmente ficam iluminados à noite, então faz um quadro natural ali. Exatamente. Vamos conhecer a cozinha? O coração da casa, que é a cozinha? Aproveitando a passagem, vou mostrar para eles que aqui tem a escada, elevador para 4 paradas. E o escritório que a gente não mostrou. Ah, o escritório, tão importante, vamos lá. Porque assim, normalmente nas casas, né, a gente entra, tem o lavabo e sempre um escritório do lado, né? Sempre. E esse é um senhor de um escritório, né? Olha só. É. Marcenaria também e de móveis. E aconchegante, né? Pé direito alto, deixa um ambiente bem mais gostoso, né? Vamos lá ver a cozinha? Vamos. Tem uma coisa aqui na cozinha que eu fiquei, apesar da cozinha ser inteira linda, olha a porta aqui, esse tamanho de porta. Olha só. A altura dessa porta, Rafa, mostra para os nossos amigos do canal, olha. Uma baita de uma porta. Agora, o que eu fiquei assim aqui, espantada, eu falei... Fala. Você cabe no vão da geladeira, olha aí. Olha lá. Olha. Eu tenho 1,87m. Quem diz que a gente está dentro de uma geladeira, gente? Só você mesmo para pegar isso. Eu falei, eu nunca vi um espaço desse tamanho aqui para pôr geladeira, olha aqui, ó. São duas mega geladeiras. Porque tem casa que você vai vender, vocês não sabem disso, que a gente vai vender a casa, o dono, né, quem está comprando, fala assim, não, a minha geladeira não cabe aqui, então eu não vou comprar essa casa. Não vai comprar a casa. Aqui vai caber a geladeira de qualquer pessoa, pode vir sossegado. E a ilha, que bonita, ó, Mônica, ó. Olha, aqui tem uma aqui dispensa, tá fechado, aí. Mas é dispensa também. É dispensa também? É. Ótimo. Aí aqui, a gente, ó, tem aqui a parte de nichos, né? O nicho, ó, que bonita a iluminação ali em cima, já que você gosta de falar de nicho, ó, que lindo. É, eu acho lindo, ó. Eu acho que a iluminação muda a casa, é, né? É, ID móveis, hein? É, fazer um merchan pra ID. Pia, aqui. Duas e mais pias. Uma cuba dupla aqui também, né? É. Parte de cooktop, forno. Forno, tudo eletromec, a torre quente. Torre quente, a cozinha tá inteirinha equipada. É. Você vai ter que trazer mesmo a geladeira. E vai caber a geladeira ali. Qualquer geladeira. Zanfone, essa casa tem uma planta circular, que é uma coisa que eu gosto muito. Você entrou, né, pelo hall aqui na parte da cozinha. Sim, tem a escada aqui também de acesso. Você carrega as coisas do carro e já tem acesso direto aqui. Isso. E aí a gente sai aqui numa sala de almoço. Olha, uma sala de almoço bem generosa. Não, e a porta de olha correr? Olha a porta de correr. Olha. De gigantesca. É, olha. Isola mesmo, né? Isola, olha, mesmo. Ou integra tudo que eu quero hoje em dia, né? Quantos lugares essa mesa? 14 cadeiras. É uma senhora, olha, mesa de 5, 5, 2 e 2, 14. E aí, como mesa a gente, ó, percebeu? A gente deu a volta na casa inteira, voltamos aqui pro lazer. Então a planta circular, eu acho sensacional por conta disso. Tá tudo integrado, né? É muito bom. Vamos de elevador, Mônica, e mostrar para eles que esse elevador para 10 pessoas a Nossa, capacidade. Dá pra gente ficar tranquilo. 800 quilos, olha, tranquilo, dá. Tranquilo. E aí serve esse andar até e o andar das suítes. O rooftop ele não chega. Não chega. Mas chega na garagem lá embaixo. Chega na garagem, mas são quatro. A garagem a gente entra pela outra rua, né? Exatamente, são 4 paradas. Da marca Otis, o elevador. É profissional mesmo. Não é fraco, não. E aqui a gente desemboca numa sala íntima, né? E é uma mega sala íntima, não é fraca, não. Olha que lindo. Olha que linda. Ó. Aqui é o acesso que a gente tem pro rooftop, que nós vamos mostrar depois. E o capricho da marcenaria aqui é madeira. Só quem já usou madeira na vida sabe quanto custa um painel ripado desse, né? Sabe o metro quadrado do ripado. Nossa senhora. Olha. Aqui. É lindo. Na parte de cima a gente tem 5 suítes. Essa suíte. Essa suíte é... como se fosse um de um hóspede, que ele tá isolado das outras 4, né? É. Mas é maravilhosa, vai lá ver. Ô, Mônica, você sabia que as portas são laqueadas? Padrão desse de porta, né? A mobília da casa também, né? Os móveis. Oh. Aqui a gente tem, apesar de ser um quarto de hóspedes aqui, né? Pode ser. Ele já tem também um closet, olha. Um closet para hóspede nenhum botar defeito, né? E o banheiro. E o banheiro. Olha o mármore que tem no chão do banheiro. Lindo. Lindo. A pia, mostra lá, Rafa. Gente, olha que tamanho desse corredor. Olha, gente, que largura. Meu mais Deus. Uma suíte aqui. Mais uma suíte aqui. O mesmo padrão de acabamento, viu, mano? Todas maravilhosas. Olha o tamanho dessa suíte. A cabeceira de cama de ponta a ponta. É. Com o LED, né? Closet. Closet e banheiro. Aqui a gente tem um roupeiro, olha. Baita do roupeiro. Ó, dá licença que eu quero abrir pra ver, ó.
Mais uma suíte aqui. Nossa, que suíte grande. Essa aqui parece a master, mas não é. E três suítes aqui foram dos fundos, que tem a vista para a área verde, elas têm banheiras. Dá uma olhadinha. Importante, três suítes com banheira. Olha, esse dá um destaque, Rafa. Tem um... Tá parecendo suíte master, mas essa isso aqui. Esse daqui tava bom pra mim, de suíte master. Eu precisava de uma outra. Ah, você... mas eu acho que eu quero a outra. Você achou? Eu quero a outra, eu acho. Ah, aquela você... outra tem um closet. Mega closet. Dos sonhos de qualquer mulher, né? Mas essa daqui é gigantesca. Essa aqui é suíte master de muitas casas de... Nossa, 15 milhões por aí. Que é isso? Mas vamos mostrar a banheira, Mônica. Peraí, peraí. Olha que banheiro. Olha o banheiro dessa suíte. Essa, fala sério. Nossa, olha o tamanho do nicho. Essa casa Zanfrin, tem muita gente que procura a gente que quer uma casa desse padrão que tenha duas suítes master. E eu já atendi cliente assim. Então, essa casa aqui, essa suíte, é uma suíte master. É outra suíte master. Então, a gente considera que essa casa tem duas suítes master. Exatamente, né? Concordo plenamente. Tô doida com a master lá, vamos? Vambora. Essa daqui é a quarta suíte, né, Zé? Quarta suíte com uma vista linda. Também com closet? Também com closet. Tem todas banheira? Têm closet. Não, essa também tem banheira. Acho tem que essa sim. Essa aqui não tem, não. Não? Não, essa não tem, mas também, olha, olha o tamanho desse banheiro aqui. Olha o tamanho do banheiro. O padrão dos banheiros, os quartos são imensos. Olha, os quartos todos são um master de qualquer outra casa. Exatamente. Mas é porque tudo é uma questão de referência nessa vida, né? Essa casa é bem completa também, né? Agora eu tô falando em questão de referência porque essas suítes todas são lindas. É. Até que a gente veja... A master. A master, vamos lá. É o closet dos sonhos de qualquer mulher. Olha isso aqui. Já chega nesse closet. Meu Deus, isso daqui. Sapateira, olha. Tudo com as luzes embutidas, né? Gaveta com chave, né? A parte para joias, né? Sabe que essa parte para joias aqui, ela é toda forrada em tecido, tá vendo? Olha o tamanho que tem aqui de tecido. Aqui também tem, na gaveta tem um forro ali aqui embaixo. Ali é couro. É couro? Aqui embaixo é couro, ó. Essa gaveta. É. Não, é um couro não, é o mesmo tecido que a gente tem aqui em cima. Almofarado pra você pôr joia, né? Estamos fazendo um merchan lascado dessa... Ah, mas é que, gente, olha aqui. Você já viu um closet que tem essa parte aqui, ó? Almofadada, que é pra você colocar suas roupas, né? Você, enquanto você tá se vestindo, você coloca a roupa aqui. E eu não tinha visto, nunca vi. Eu nunca tinha visto também, muito bacana. E assim, e aqui, ó. Aqui não vai ter briga de tamanho de closet pra homem e pra mulher, né? Aquele maior é da mulher, esse é do homem. Tem closet pra todo mundo aqui. E aí o banheiro, ele é senhor e senhora, e que divide o banheiro é a banheira de massagem. É bonita a ideia, né? É. Bonita ideia, bonita acabamento. Os nichos aqui, né? Essa parte aqui, não é romano, é porcelanato. Porque área úmida, a gente não pode colocar um mármore poroso. É melhor. Então aí eles colocaram um porcelanato, né? Parecido com o romano, que é de fácil limpeza. E tá até com água aí. Mas é lindo, né? Ele, não, a iluminação deixa bem bonito. Mostra pra esse banheiro. Ah, esse banheiro, Mônica, ó, é amplo, o acabamento é similar dos outros. O mármore, porcelanato. Tem a telinha de mosquito nas janelas todas, né? E o box também do chão é o teto. Ducha no teto. Ducha no teto. Bonito. Gente, é maravilhosa a casa. A casa é clean, agradável, né? A casa suave, assim, a gente olhar. Esse banheiro. Esse outro banheiro. Eu acho que é do mesmo tamanho, Zé Folim. É parecido. Vê. Tô achando que é do mesmo tamanho, senhor e senhora. É do mesmo tamanho. Agora vamos não lá ver. Liga, não. Agora vamos lá ver onde fica a cama da suíte master. A cama. Você percebeu que essa suíte aqui é a master master perto das outras? É. As outras são maravilhosas. É, aqui, essa... A outra é master 2, essa é master 1. Olha o tamanho dela. É, essa daqui, como a outra que tá ali do lado, que eu também falei que parecia a master, ela tem a vista. Tem a vista para o bosque, área né? Olha. Bosque. Olha que coisa mais linda essa vista que a gente tem aqui. Já esqueci da boca, sei lá. Olha que vista linda que você tem do Tamboré. Percebe a cor da piscina daqui, olha? É. Tá vendo, Zanfolim? Isso aqui iluminado à noite, nossa, a piscina ela fica bem clarinha, sabe? Bonito. Bonito não, lindo. Dá pra ver aqui a rua que é a entrada da garagem da casa, aquela rua de baixo. Vamos lá ver o rooftop agora? Vamos lá? Mônica, peraí, peraí. E a porta? É, a porta só. Igual tem na sala de almoço pra sala de jantar. Ó. Oh. Ela é isso, porque... no quarto, né? Qual é a ideia dessa porta? A pessoa que levanta mais cedo, sai, levanta, fecha a porta, se troca, não incomoda quem está dormindo. Vivendo e aprendendo, né? Vamos lá, rooftop. Vambora.
Ô, Mônica, vamos curtir esse rooftop? 130 metros de rooftop. 130 metros. São poucas casas que têm o privilégio de ter um rooftop desse. É, aqui a gente tem essa parte aqui de jardinagem, ela tá toda iluminada. Imagina isso aqui à noite, que lindo que é. Top. Tem sistema de som também aqui em cima do rooftop. Uma mobília apropriada para esse ambiente. E aí, Rafael, pega aqui, ó, as placas de fotovoltaica. A gente sempre fala, mas nunca mostra assim de pertinho essas placas, né? Não temos essa oportunidade, né? Então, o legal da fotovoltaica é que você gera energia para casa. Você praticamente não vai pagar a conta de luz, né? Isso. É uma coisa, é energia solar que aquece a casa. A outra é a fotovoltaica que gera energia para casa. Praticamente é taxa zero de energia elétrica. Isso. Aqui. E outros detalhes, aqui tem cisterna para captação de água pluvial, 10 mil litros de água. Cisterna, gerador, fotovoltaica, automação, ar-condicionado dotado, garagem para 15 carros fechados, que mais? Nossa, dois acessos. Ah, e pôr do sol. O pôr do sol, é mesmo. E a vista 180 graus, espera aí, ó, 180 graus, ó, pra vir em todo. Dá pra ver o vir inteirinho. E olha esse bosque, mostra aqui, Rafa, o bosque do residencial Tamboré 3. Aquela rua ali é o acesso da garagem dessa casa. São poucos terrenos aqui no Tamboré 3 que tem dois acessos. E olha que privilégio, a fachada da casa você não vê carro nenhum. Aliás, a gente não mostrou até agora a fachada, vamos acabar lá, né? Vamos acabar lá o vídeo, vale a pena. E olha a vista que tem até na televisão ali, ó, no painel. Tá ouvindo essa musiquinha? E olha, eu tô ouvindo e a vista que tem ali, ó. A gente elevador de frente já pro cinema. Já sente pro cinema. Tinha uma vista ali, acabou de mudar o painel. Olha. Gente, que cinema é esse? Carpete, o aconchego do chão do carpete, né? Uma dúzia de poltronas. 12 poltronas. Fica aí, olha só. Hã? Como ele é. O cinema ele é grande, né? Olha aqui, ó. É. As poltronas todas reclináveis, né? Ah, eu não vou resistir, não, viu? Dá licença um pouquinho. Gente, que delícia, né? E olha, é a poltrona. Esse piso aqui, a gente tem uma parte de lazer, né? A gente tem academia, tem um cinema, né? Tem um lavabo. Tem uma copinha ali também, que eu vi que pra você poder... Quando tá no cinema, quiser usar o banheiro, tá pertinho. É, pra você fazer a pipoca, né? É, mas deve ter micro-ondas ali também. Tem que pôr micro-ondas. Que lindo, viu? Muito lindo. Muito agradável. Vamos conhecer a academia? Foi mal, ó. Elevador, ainda vai pra garagem o elevador, né? Vai. A escada que também vai pra garagem. Isso. Aqui tem um depósito, não precisa mostrar o depósito. O depósito não precisa mostrar, não. Copinha. Copinha pra fazer a pipoca. Pôr micro-ondas pra fazer... Não esquece da pipoca. O banheiro pra uso aqui dessa área aqui de baixo, também lindo, né? Lindo, é o mesmo padrão. O banheiro enorme, mas acompanha o mesmo padrão de todos os 11 banheiros que a casa tem. É. 11 banheiros, só quase uma dúzia. E a academia? Olha que bonito. Tá toda revestida na madeira, né? É bonito o teto, né? Da cor madeira. Você tá achando que tá com pouco equipamento, você coloca mais, você coloca como você quiser. Aqui a gente tem o equipamento básico para você começar a treinar, né? E você também tem uma mega academia aqui no Tamboré Residencial 3. A academia Tamboré 3 é uma academia profissional. É profissional. Ó, aqui não tá bonito de ver, que a casa tá ficando pronta ainda, né? Mas olha aqui, essa aqui é a área da garagem, né? Ali para baixo. E aqui é um espaço projetado para fazer uma mini quadra de futebol. Ou então, se quiser aumentar a garagem, até pode também. Também pode. 15 vagas. Dá para você chegar a 20, 25 vagas. Dá para até aumentar até 25 vagas. É. Vamos lá ver a garagem? Vamos embora. Pessoal, aqui é a garagem da casa. A gente estava ali, ó. Consegue pegar lá, ó, Rafael? Ó. A gente estava lá na academia, tá vendo? E aqui, essa parte aqui da garagem está finalizando. Você pode ver que estão colocando, estão assentando o piso ainda aqui, ó, tá vendo? Ó? E ali é a rampa de acesso, na rua que nós mostramos para vocês agora há pouco. Isso, que a gente não vai poder pisar lá, tá? Mas acho que você consegue acessar aí pelas imagens de drone, você tá vendo a rampa da garagem e tem acesso pela rua de baixo. Ô, Mônica, tem umas plantas frutíferas aqui também, que não podemos deixar. Porque, na verdade, o terreno ele integra com o bosque do condomínio. Exatamente. E ainda sobrou área de gramado. Sobrou área de gramado e aquele espaço que está projetado para fazer uma mini quadra de futebol. Ou, como a gente já comentou, você tem mais do que 15 carros? Se quiser pôr mais 10 carros? Você põe mais uns 10 carros ali. Aí cabe, sossegado. Pô, nós vamos finalizar o vídeo com a fachada, porque a gente começou pelo contrário, né? Pelos fundos. É, hoje foi diferente, né? Pois é, olha, mármore romano e mosaico até aqui no piso da entrada. No hall de entrada. Quanta de metragem nessa casa? 1.856 metros de área construída e um terreno de 1.750 metros quadrados. 5 suítes, rooftop, escritório, piscina com borda infinita. Cinema. Cinema, academia. Oh.
pôr do sol, meu Deus do céu, é muita coisa. E se você gostou dessa casa e você procura um imóvel nesse padrão, é só chamar a gente, tá convidado. Forte abraço.